Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Vim aqui pra área de serviço pra começar o vlog, porque a Júlia está dormindo. Como ela tá dormindo, vocês viram que eu aproveitei pra fazer várias coisas antes que ela acorde, né? Porque na hora que ela acordar, realmente tem que ficar com ela, brincar. Ela tá nessa fase que ela quer brincar muito. Tem que dar muita atenção, porque quer pegar tudo, quer colocar tudo na boca, né? É uma fase assim que o bebê tá bem curioso, né? Na verdade, as crianças são curiosas, né? Não só o bebê, todas as crianças são. Mas eu tô aqui dando uma organizada, eu ainda não tomei café. Porque qualquer coisa, café eu posso tomar com ela do meu lado. Ela já tá começando a mexer aqui. Então, tirei a louça da máquina de lavar, guardei um pouco de coisa ali dentro. Tirei algumas coisas que estavam aqui também. Já arrumei a cama, até troquei de roupa, tirei o pijama também, pra ficar com uma roupa mais de ficar dentro de casa mesmo, né? Mais confortável. Agora eu vou arrumar uma mesinha do café aqui. Pronta pro café da manhã, rapidinha. Tô usando esse jogo americano aqui, ele é de tipo de plástico mesmo. Comprei tem muito, muito tempo. E eu uso mais ele, assim, ele é bem pro dia a dia mesmo, sabe? Então fiz essa mesinha. Igual eu sempre falo, mesmo na correria eu sempre posiciono assim os itens que eu acho que faz muita diferença pra deixar tudo com uma atmosfera mais bacana, principalmente segunda-feira, né, gente? Pra começar a semana bem, com uma mesa posta gostosa, enfim. Então, mesmo na correria, vocês viram que até, não sei se vocês viram pelo vídeo, mas o jogo americano já tava aqui. Então, só posicionei os itens mesmo. Estou usando esse guardanapo de papel pra dar uma alegria. Vou mudar o lado aqui, que o lado da xícara é sempre pro lado direito. Aqui também tô passando um cafezinho. E já escuto barulhinhos de bebê brincando no berço. Então, tô indo lá ver a Ju. Fala assim, bom dia, gente. Quando eu vejo a câmera, eu fico hipnotizada. E eu tava dormindo ali, mas aí minha mãe chega, eu já tô aqui. Gente, tive que tirar os rolinhos do berço dela. Eu tive que tirar os rolinhos do berço dela, porque ela levanta e fica brincando. Aí a minha mãe pegou a capa, minha mãe vai tentar fazer algumas amarrações pra amarrar. E esse neném não pegar, que esse neném tá uma chapequeza. Vamos? Vamos começar nosso dia? Então vamos! Mamãe, partiu uma laranjinha serra d'água pra mim e eu tô gostando. Mas tem que papar, né? Ficar olhando pra câmera não. Seu café da manhã. Né? Já tomou uma dedeira 5:30, agora é a hora da frutinha. Enquanto isso, eu vou fazer um ovo pra mim aqui. Tá gostoso? A mãe também vai tomar café, tá? Tá gostoso, né, amor? Tá olhando pro pessoal aí? Fala, pessoal, eu tô tomando uma laranja. Laranja e mexerica eu gosto. O pessoal tá preocupado, filha, que você não come. E tá com a roupa I Love Daddy. E tá colocando a etiqueta na boca, né? Como eu falei, tá colocando tudo na boca. Filha, não é não. Né?
Agora eu tô arrumando a bolsinha dela aqui pra ir pra casa da minha mãe. Basicamente, quando ela vai pra casa da minha mãe, lá tem quase tudo. Então, só não tem esse copo que ela gosta muito. Então, eu tô levando o copo. Remédio eu sempre levo também. Principalmente porque ela tava tendo cólicas, enfim. Mas já passou. Mas por segurança eu gosto de colocar. Então, já deixo essa necessaire assim, olha. Pronta, lotada. Aqui tem quase praticamente tudo, assim. E roupa. Tá nessa bolsa aqui. Até roupa se precisar pra tomar banho antes de dormir. Então, agora, daqui a pouco eu vou levá-la na casa da minha mãe. Ainda tô com roupinha de ficar em casa. Gravando com o celular aqui agora, que a minha bateria acabou. E aí nem deu tempo de trocar a bateria da câmera. Agora eu consegui trocar a bateria da câmera. Eu vou dar uma organizada aqui, lavar um pouco de vasilha. Porque as vasilhas que eu tirei foram apenas as vasilhas da máquina. E também acho que eu vou colocar umas roupinhas dela pra bater. Fazer alguma coisa nesse sentido já pra adiantar. É, vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha. A única coisa que eu fiz foi lavar as mamadeiras, porque mamadeira... Eu não gosto de acumular, eu só tenho... Eu tenho quatro mamadeiras, então... Quatro grandes e três pequenas. Mas as pequenas eu nem uso tanto. Eu usava pequena mais quando eu ordenhava leite e deixava estocado pra quando eu precisasse sair ou ter algum compromisso e não tá, né, pra amavar a Júlia lá na casa da minha mãe. Já tá prontinha, né, filha? Já dormiu? Soluçando um pouco, né? Mas tá tudo bem. As coisinhas dela estão aqui, tudo prontinho pra ela ir pra lá. Deixei a Júlia na casa da minha mãe, aí tomei banho. E agora a gente tá vindo almoçar aqui. É, a gente ainda vai trabalhar um pouco mais à tarde. E depois ou eu devo buscar ela ou a minha mãe deve deixar ela lá em casa. Pra gente trabalhar. Já tô maquiada, porque eu vou gravar uns videozinhos. Agora vamos almoçar. Estamos aqui, vamos comer um espoleto, uma salada com carne. Porque estamos de dieta. Tanto eu quanto o Lucas. Indo lá agora na casa da minha mãe buscar a Júlia. Almocei e aí fomos trabalhar. E tô levando isso daqui que é o rolinho que minha mãe vai colocar as fitas, tá me ajudando a arrumar. Gente, olha como que ficou a minha mãe. Já arrumou o rolinho e ela botou uns tecidos assim, mais ou menos do mesmo material do rolinho e colocou aqui. Porque antes não tinha essa amarração e a Júlia ficava brincando com esse rolinho, porque ele é leve. Então agora tem. E eu tava super preocupada porque tinha dia que ela colocava o pezinho pra fora. Eu comecei a ficar um pouco preocupada assim. À noite, às vezes ela até acorda no meio da noite por causa disso, assim eu me sinto mais segura. Então, eu coloquei também desse lado. Minha mãe arrasou, minha mãe costura, então mandou super bem. E nesses dias de frio, eu sempre forro a cama dela com um cobertor. E travesseiro tá aqui porque tava pensando em começar a usar travesseiro, mas estamos usando travesseiro apenas na soneca mesmo. Pra dormir no sono da noite, ainda não. E aqui estão os cobertores. E aí, como eu falei no vídeo dos itens que eu não uso, eu não tô usando lençol. Porque eu uso cobertorzinho, mas eu cubro só a perninha mesmo. E aí, agora nós vamos dar o banho. Vou ligar. A bateria da minha câmera acabou de novo. Só pra vocês terem uma ideia, porque eu gravei algumas coisas aqui durante a tarde. E aí agora eu tô gravando com o celular o vlog aqui. E aí agora vamos ligar a banheira. Eu tinha comprado esse saquinho aqui no... Quando eu fiz meu enxoval, ele é de colocar brinquedo. Mas eu não deixo todos os brinquedos que eu comprei pra hora do banho. Eu comprei um kit assim com vários desses bichinhos, mas eu deixo só alguns. Também comprei um kit com vários baldinhos. Eu deixo só um assim, porque depois vai trocando. É melhor do que deixar um tanto de brinquedo, sabe? Eu, pelo menos, prefiro dessa forma. Então, agora eu vou encher a banheira. Que, inclusive, tem um cabelo aqui que é meu, do banho da manhã. Ai, ai, gente, já estou dormindo, é ótimo. Júlia dormiu e eu comi rapidinho umas almôndegazinhas, assim... Porque eu já tô doida pra deitar. Eu tomei um banho também pra dormir. Porque hoje eu tô bem cansada. É engraçado.
Porque eu sempre recebo muitas perguntas, assim, tipo, de qual parte que eu acho mais difícil da maternidade. E uma das coisas, assim, que mais me pega, eu acho que, não sei se eu já comentei isso aqui, eu acho que eu já comentei, é essa questão, tipo assim, que eu quero trabalhar, mas eu quero muito ficar com a minha filha. Isso me pega muito, muito mesmo. Eu deixo ela na casa da minha mãe e na minha sogra. E não existem pessoas melhores, assim, pra cuidar da Júlia do que a família, né? E elas cuidam super bem. A Júlia fica super bem. A Júlia é uma criança muito tranquila. Ela não estranha as pessoas, sabe? Se você coloca ela... É muito raro, assim, ela estranhar. Às vezes ela não dá tanta atenção, não fica rindo. Mas ela não estranha, sabe? Ela não reclama quando ela tá com uma pessoa que ela não conhece. Ela pode não ficar muito aberta, mas igual ela fica aqui na câmera às vezes, sabe? Tipo, eu ponho a câmera, ela não ri, mas ela também não chora, sabe? Ela fica duvidando, assim, tipo, analisando o que tá acontecendo. Mas isso me pega muito, muito mesmo. E hoje, inclusive, isso me pegou um pouco, porque tomar conta da casa também, que é uma coisa que eu faço muita questão de estar com a casa sempre arrumada, tá com tudo organizadinho. Então, administrar tudo isso é um pouco puxado. Eu tenho ajuda aqui, só que hoje a pessoa que me ajuda não veio. Então, quando eu não tenho ajuda, eu tenho que desembolar as coisas. E aí, minha mãe e minha sogra sempre entram em ação, assim, pra me ajudar, principalmente por essas questões de trabalho. Mas isso me pega muito, muito mesmo, assim. Eu fico, tipo, com o coração dividido, sabe? Ai, bate uma saudade, eu fui buscar ela na casa da minha mãe, eu não queria desgrudar, sabe? Mas faz parte, né, gente? Eu acho que, eu acredito que a maioria das mamães passam por esse sentimento, assim, de ter que de poder amar o trabalho também, porque eu amo o meu trabalho, eu amo o que eu faço, mas também de amar muito tá do lado do filho, tipo, tá vendo o que ele tá fazendo. Que é muito gostoso, assim, né, acompanhar esse crescimento e essa evolução da criança. E eu quero ficar, tipo, do lado, assim, olhando tudo que ela tá fazendo, sabe, muito de pertinho. Mas faz parte. Então, hoje eu tô um pouquinho cansada. Já são umas 11 horas, porque eu confesso que eu comi. Aí eu peguei o celular, YouTube, Instagram e fiquei, tipo, vendo coisas aleatórias na internet, sabe? Mas agora eu liguei a televisão aqui do meu quarto, vou dar uma descansada, que eu acho que pela minha cara dá pra ver que eu tô com muito sono. Essa é a maternidade real, né? Mas levando tudo com tranquilidade, serenidade, é o caminho certo, assim, é o caminho que eu gosto de seguir. Pelo menos é o caminho que eu tento. Então, vou ficando por aqui. Um beijão e até o próximo vídeo. Até mais.